volta ao vivo no programa da comunidade e a gente já volta com coisa boa. Mais uma super dica da Márcia Lasmar, que agora fala das cestas. Ótimo, Márcia! Tá sem tempo de listar o que falta na sua casa ou ir ao supermercado? A Cestas Ótimo separou 3 cestas com produtos cuidadosamente selecionados para facilitar a sua vida. Tem a cesta ouro, que você tem direito a 27 itens. Com a cesta prata, são 17 itens. E a bronze, 14 itens, dos melhores produtos do mercado. Escolha entre nossas cestas personalizadas ou monte a cesta conforme a sua necessidade. A entrega sai totalmente grátis em Manaus. E a gente aceita pagamentos à vista, cartões de crédito, de débito, cartão de alimentação para todo mundo. Não se preocupa não, que a gente dá um jeito para você receber aí sua cesta em casa e a gente receber aqui, viu? Pro interior, nós temos conta Itaú e Bradesco para transferência. E nas compras com o Avancar, olha só, você tem 5% de desconto. Ligue agora ou mande um WhatsApp pro 998-102-3893. Presta atenção, 981-02-3893, 98400-0339 e o 991-880-321. Cestas Ótimo, economia com qualidade. Economia com qualidade só nas Cestas Ótimo. E olha, gente, vem com a gente porque agora o programa da comunidade traz infraestrutura. Problema de infraestrutura, né? Você que liga pra gente, deixa aí a sua denúncia, reclama do que tem de errado no seu bairro. A gente está sempre disposto aqui a mandar uma equipe, a tentar aí resolver o problema da melhor maneira possível com as autoridades. E agora a gente vai para mais um problema de infraestrutura. Fred Rocha está ao vivo com a gente. Bom dia, Fred. Muito bom dia, Mariana Rocha. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora. Esta comunidade que nós estamos fazendo hoje surgiu de mais uma denúncia via WhatsApp para a nossa produção. Estamos na rua Agnello Bittencourt, na zona leste da cidade, para falarmos de mais um de tantos outros problemas iguais que nós temos na cidade de Manaus. O problema da infraestrutura viária das nossas ruas. O pior é que esse problema não atinge só motoristas, como a gente pode ver agora. O carro que vai passar com dificuldade aqui, olha só, né? A Kombi aqui que o senhor usa para trabalhar e precisa passar por este local. Como eu falava, não prejudica não só esses motoristas, mas também, e eu diria que principalmente, os moradores que ficam constantemente aqui e que de alguma forma a vida social deles piora bastante. Quer um exemplo disso? A dona Maria está aqui, ela tinha um churrasco aqui na frente. No entanto, teve que acabar, porque não tinha condição. É, parei o churrasco, porque o carro passava e jogava lama no churrasco. Aí eu tive que parar, porque não tem condição de trabalhar assim. A rua cheia de buracos, carros jogando lama, acidente e tudo isso. Há quantos meses a situação está desse jeito? Há mais de 5 meses. Agora, o detalhe que a dona Maria estava contando pra gente, viu, antes de nós entrarmos ao vivo, é que é o seguinte, uma coisa que a gente se esforça bastante para entender, mas a gente não consegue. Como é que funciona esse cronograma? A prefeitura chegou até a metade da rua e a gente observa realmente que a trafegabilidade para ali está tranquila. Dá para passar normalmente, os carros passam sem dificuldade. Agora o que a gente não consegue entender é por que, que chega na metade e não chega aqui. E o que chama mais atenção é que é um problema relativamente fácil de resolver, tendo em vista que a gente tem ruas em Manaus bem piores do que essa, em que elas estão completamente numa situação bem difícil, de muitos buracos, né, de esgoto a céu aberto. Isso aqui, ó, problema de uma questão de um dia, acho que dava para resolver aqui, né, tapando os buracos. Mas aí os moradores já reclamaram, já falaram outras vezes e nada foi feito. O que a gente vai mostrar na próxima vez, a gente vai tentar falar agora com algum motorista que passar por aqui, que a gente vai precisar pará-lo, né, para poder ele falar. Mas esse trecho aqui eu chamo a atenção de vocês, a gente observa, né, o carro passa bastante aqui, ó. Essa parte está bem alta e esse buraco é um pouco fundo, os carros batem o assoalho aqui, ou até mesmo, né, o para-choque. E aí há relatos de acidentes, há relatos também de motorista que teve prejuízo por conta disso. E a gente vai voltar daqui a pouco para a gente explorar essa situação. Mas por enquanto eu deixo vocês com mais imagens dos veículos passando aqui e daqui a pouquinho a gente volta mais uma vez direto da zona leste da cidade. Mariana Rocha.
Muito obrigada, Fred Rocha. Daqui a pouquinho, então, como o Fred falou, nós voltamos ao vivo lá da Zona Leste. Nossas equipes já estão em contato com a CEMIF, que sempre nos atende muito bem. Com certeza a gente vai solucionar esse problema, mas daqui a pouco a gente volta a falar ao vivo com o Fred e com os moradores lá na Zona Leste da capital. E olha, gente, os novos secretários de governo tomaram posse. Foi o primeiro compromisso oficial do governador depois de assumir o cargo. Depois de uma reunião rápida e fechada, os secretários assumiram os cargos. Anunciamos a solenidade de posse dos novos secretários de Estado. Dos 31 nomeados, 19 assinaram o termo de posse. Esses são do chamado primeiro escalão da administração do governo. Diretores, representantes, presidentes de agências e autarquias assumem em seguida. A ordem é reorganizar o Estado. Seja na questão da saúde, da segurança, muito mais grave, inclusive, do que a população tem conhecimento. Mas principalmente também na questão orçamentária e financeira. A maior parte do secretariado é formada por homens. O vice-governador vai acumular a função de secretário de Segurança Pública. O governador tem a certeza que em cada um de nós ele conta com um soldado de infantaria, de frente, para a luta, para a guerra e para a vitória. Denilson Novo, que assume a Secretaria de Cultura, comandada por Robério Braga durante 20 anos, é um dos mais novos. Ele preferiu não dar entrevista hoje. Já o novo secretário de Educação adiantou que está preocupado com os gastos e o ensino no interior. Continuar a expansão das escolas de ensino integral, a expansão do Centro de Mídia e Educação do Amazonas, porque lá é que está a maior parte das nossas escolas. Das 600 escolas que a SEDUC tem, 350 estão no interior. Saúde e segurança pública vão ser as prioridades do governo. O governador disse que a crise nessas duas secretarias é bem maior do que foi divulgado até agora. Ele também disse que a escolha dos secretários não teve influência política. Meu governo não é coxa de retalhos. O meu governo não reflete grupos políticos. O meu governo não reflete interesses partidários. Meu governo reflete única e exclusivamente a vontade de fazer uma boa administração. Amazonino Mendes encerrou o discurso de hoje falando da esposa já falecida e sobre como vai governar. Não existe primeira dama. Eu não tenho primeira dama. Eu perdi a minha mulher, que ela já foi primeira dama 3 vezes aqui nesse estado. Perdi e sofro muito a falta dela. Mas vou dizer aos senhores, não faltará amor. 3307-3951, 3307-3952. Você continua ligando pra gente, faz a sua denúncia, participa também da nossa promoção. Hoje tem Cia Brigadeiria aqui pra você, o melhor brigadeiro de Manaus. Hoje ainda tem muito sertanejo, viu, gente? Aqui no programa Agora, programa da comunidade, porque hoje é sexta-feira, é dia de alegria. Daqui a pouquinho os meninos voltam aqui no estúdio com a gente, né, pra... fazer muito sertanejo aqui com a gente. Eles são atrações aí do Agora é Festa, que vai ser lá na Zona Leste de Manaus, na véspera do aniversário de Manaus. Então, a gente conta com todos vocês, com certeza. E olha, na Assembleia, a saída de Bosco Saraiva trouxe mudanças, viu? Por lá, a bancada de oposição, por enquanto, é maioria, mas isso pode mudar. O deputado Mário Bastos, do PSD, assumiu de forma definitiva um lugar na casa. Ele passa a ocupar a vaga deixada por Bosco Saraiva, do PSDB, que agora é o vice-governador do Amazonas e secretário de Segurança Pública. Já Sidney Leite, do PROS, que está à frente da Casa Civil, foi substituído pelo deputado Dom Marques, do PSDB. No plenário, os deputados estão divididos. Segundo a oposição, a fiscalização das promessas de Amazonino Mendes vai ser intensificada. Eu vou ter uma postura de cobrança, né, de fiscalização, acredito que alguns outros parlamentares,
de cobrar as promessas que o governador fez. Um dia depois do governador Amazonino Mendes e do vice Bosco Saraiva assumirem o governo do estado, a preocupação da oposição é com a influência dos poderes na Assembleia Legislativa. Segundo os parlamentares, faltou autonomia por parte da mesa diretora em relação à antecipação da posse. Eu acho que houve, de certa forma, uma interferência dos poderes, né, judiciário sobre o legislativo, mas ao mesmo tempo eu entendo que o que a população quer é solução. Na Assembleia, o número de opositores é grande, mas segundo o deputado Adjuto Afonso, aliado do governo, esse quadro pode mudar nos próximos dias. E certamente muitos deputados que estavam no outro grupo já vão migrar aqui para a base e fortalecer a base do governo. A eleição mais cara da história do Amazonas foi também marcada por reviravoltas. Pela primeira vez, um governador foi empossado depois de uma decisão da justiça, por exemplo. Para esse especialista, o governo vai precisar trabalhar dobrado para atender às necessidades do estado, levando em consideração o curto tempo de mandato, cerca de 14 meses. Na verdade, o que se espera é muito trabalho. É pouquíssimo tempo que o governador eleito, o governador amazonino e o vice Bosco Saraiva terão para efetivar programas, medidas necessárias. Falando em mudança, a presidência da casa volta para Davi Almeida, que ficou à frente do governo durante 5 meses. A gente volta com uma super dica da Márcia Lasmar, agora falando de varicel. Márcia, com você. Você sabe que dica é comigo mesmo, né? Você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia do Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu estava tomando um remédio para as dores nas pernas por causa das varizes e não estava obtendo resultado algum. Foi quando me falaram de varicel e eu comecei a tomar. E logo percebi que a dor, o peso e o cansaço das pernas começaram a desaparecer. Varicel é incrível, eu adorei. Viu só? A varicel acaba com as dores, com a sensação de peso e cansaço nas pernas. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe varicel comprimidos ao varicel creme. Esse aqui, olha, que você está vendo aqui, olha. Com varicel você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija varicel. Tá certo, Márcia, muito obrigada. E nesse fim de semana em Manaus, o Instituto Mamirauá apresenta a exposição sobre a natureza e os povos da região do Médio Solimões. A mostra será aberta ao público em um shopping aqui da zona centro-sul da capital. Aqui o assunto principal é a Amazônia. Na exposição, os visitantes podem conferir livros publicados pelo Instituto Mamirauá, jogos educativos, além da troca de conhecimentos sobre conservação da Amazônia. A gente traz um pouco da história de um projeto de conservação que a gente tem desenvolvido. Chama protagonistas porque a gente traz também um pouco da história, né, de algumas pessoas que têm participado de um dos projetos que a gente tem desenvolvido atualmente. Então, são manejadores florestais, são pessoas que lidam, né, com a parte de recursos naturais, com que a gente desenvolve alguns trabalhos de conservação e de educação ambiental também. A ideia da exposição é alertar as pessoas sobre a importância da Amazônia para o planeta. Boa parte dessa conscientização é feita através dos protagonistas, pessoas que moram na região do Médio Solimões. São pelo menos 12 histórias que falam desse compromisso. Todas elas estão neste livro, lançado pelo Instituto Mamirauá em julho. Quando a gente começou a elaborar o projeto gráfico, né, a gente não tinha muito bem definido essa ideia de dar um adjetivo para cada um dos entrevistados. Mas aí, quando eu entrevistei o seu Luiz, que foi a primeira pessoa, ele é agente ambiental voluntário, e aí ele foi contando da experiência dele com esse projeto que é desenvolvido pelo Instituto Mamirauá, e aí ele foi falando, né, dos sonhos dele, da percepção que ele tem sobre o meio ambiente. E aí ele fez uma comparação, que a natureza ela é tão importante como a família da gente. A exposição vai estar disponível nesse fim de semana, das 9 da manhã às 10 da noite, neste shopping na zona centro-sul de Manaus. A entrada é gratuita.
Tá, e a melhor coisa do mundo é mostrar histórias de pessoas humildes, pessoas que moram aqui na região amazônica. E o Claudio Ney, que é engenheiro florestal, está aqui comigo ao vivo no estúdio. Claudio Ney, muito obrigada pela sua presença, muito bom dia. Vocês fazem um trabalho bem importante lá nessa região. Conta pra gente. Bom dia, Mariana. Bom dia. Agradecer o espaço também de poder falar um pouquinho sobre o projeto para vocês e da exposição. Então é um trabalho mesmo que busca a conservação socioambiental na nossa região. Na exposição a gente está trazendo essas histórias, né, que surgem, né, a partir de uma das experiências que a gente tem construído no desenvolvimento de um dos projetos, né, que o Instituto Mamirauá desenvolve, que chama Mamirauá Conservação e Uso Sustentável da Biodiversidade em Unidades de Conservação. Que então, gera renda, inclusive, nesses locais, para as pessoas que vivem lá. Como é que funciona tudo isso? Então, o projeto ele visa um trabalho de conservação mesmo. Então, a gente tem iniciativas de educação ambiental, de proteção ambiental, de manejo florestal comunitário, de manejo de agroecossistemas. Então, dentro dessas iniciativas que visam o manejo sustentável dos recursos naturais, tem essa busca, né, por uma geração de renda sustentável, né, a partir desses recursos disponíveis. Tem uma fábrica de polpa de frutas lá, não é, Claudio Ney? Exatamente. Então, assim, eles conseguem ter o autossustento com esse trabalho? Explica pra gente como funciona. Então, por exemplo, nós temos uma iniciativa que busca a produção de polpas de frutas, que funciona a partir da geração de energia utilizando energia solar, com placas solares. Então, essa parte vai desde a parte de beneficiamento da polpa até a parte de resfriamento, né, da polpa já processada. Então, essa é uma das iniciativas do projeto. Que bacana, você vê aí na tela as fotos, né, desses trabalhos feitos pelo Instituto Mamirauá, um trabalho que realmente leva uma renda sustentável a essas comunidades isoladas do interior do estado do Amazonas. Pessoas que muitas vezes nem tinham perspectiva de vida, né, Claudio Ney? E aí vocês chegam lá com esse trabalho, mostrando como que a natureza pode ser explorada de forma sustentável, como que eles podem viver, ter uma vida digna, né, extraindo o que a natureza tem de melhor sem degradar, não é mesmo? Na verdade, algumas comunidades já têm um modo de se relacionar com esses recursos, né? O que a gente faz é tentar construir com eles um olhar que seja interessante, a partir do ponto de vista deles também, e com que a gente pode colaborar, no sentido de levar uma atividade realmente sustentável, como você falou. Vamos fazer o convite para a exposição, sim, claro, né? Nesse final de semana, a exposição no shopping, aqui na zona centro-sul da capital. Como é que vai funcionar tudo isso? Então, a gente está funcionando essa exposição no Millennium Shopping, no horário comercial do shopping. E lá quem for vai poder conferir um pouquinho mais dessas histórias, dessa experiência de trabalho do Instituto. Vai conhecer um pouquinho mais desse livro que a gente acabou de publicar, que são histórias muito interessantes. São histórias de pessoas da nossa região, da Amazônia. A gente está falando de conservação numa região que é muito importante, né? E a gente está trazendo essas pessoas exatamente para esse processo mesmo de reconhecimento desse patrimônio sociocultural, né? E da experiência dessas pessoas. E tem um outro evento também, né? Passa rapidinho. Sim, segunda-feira, segunda, terça e quarta, a gente está no Leis Artistas Café Teatro, no centro de Manaus, com o evento Diálogos em Educação Ambiental Comunitária, onde a gente vai trazer um pouquinho da experiência do Instituto Mamirauá com a educação ambiental. Tá certo, então a gente reforça o convite aí, 7 e 8 amanhã e depois de amanhã, sábado e domingo, a exposição aí está na sua tela, a exposição Protagonistas, né, que conta um pouco da história dos povos da Amazônia, do Médio Solimões, uma exposição muito interessante, gratuita, viu gente? É só chegar lá no shopping e pode participar, tem jogos interativos, tem muita coisa bacana amanhã e depois, né, Claudio Ney? Muito obrigada pela sua presença e boa sorte no evento nesse fim de semana. Ok, gente, que agradeço. Tá certo, obrigada. A gente vai pro intervalo comercial e volta já.